Exatamente, parece até brincadeira, mas um homem identificado como Ciro dos Santos foi esfaqueado dentro de um motel em São Sebastião da Boa Vista, aqui no arquipélago do Marajó. E de acordo com informações contidas no relatório da polícia, a principal suspeita é uma mulher conhecida como Jaqueline Tavares. Ela foi contratada como garota de programa pela vítima. Ainda segundo a Polícia Civil, a equipe da delegacia foi acionada por volta das 3 horas da madrugada. Ao chegar no hotel, encontraram Ciro esfaqueado com aproximadamente 20 golpes. No local, havia sangue por todos os lados, o que pode indicar que o homem ainda tentou de alguma forma se defender das facadas. O mesmo foi encaminhado com urgência ao Hospital Municipal da cidade para receber atendimento médico. Já a guarnição, após receber as informações detalhadas de quem seria a acusada, começaram a fazer buscas pela cidade até encontrar com a mulher na região das pontes. Jaqueline estava toda ensanguentada e a faca utilizada por ela para cometer o crime foi encontrada nas proximidades. A mulher foi presa em flagrante e encaminhada para a Delegacia de Polícia Civil. Ela deverá responder pelo crime de tentativa de homicídio.